desde quando tomamos conhecimento do ocorrido, mandamos para cá o nosso secretário de Defesa Civil, nosso ministro entrar em contato com o prefeito da região, e hoje presente aqui com 6 ministros. Também nos apresentamos a prefeitos para mostrar do que nós podemos fazer, do que nós temos à disposição para minorar o sofrimento das pessoas. Lamentamos as mortes. O nosso secretário de Defesa Civil, Alexandre, que aqui está presente, o coronel Alexandre, entrou em contato com a Defesa Civil do Estado de São Paulo e dos municípios onde havia possibilidade de ocorrer alguma intercorrência. No domingo, nós, por orientação do presidente Bolsonaro, nós ligamos para os prefeitos da região, onde ocorreram óbitos principalmente, nos colocando à disposição e ao mesmo tempo sinalizando com a necessidade de trabalharmos em conjunto para, ao mesmo tempo que fazemos o abrigamento, o acolhimento das pessoas que porventura tenham sido desalojadas, trabalhava na questão da reconstrução, né, da infraestrutura e das residências que foram danificadas. Agradecer ao presidente pela oportunidade que nos deu de poder falar sobre a nossa região, uma região que não é segredo para ninguém, o tempo que nós somos esquecidos aqui, essa é uma verdade. Podemos falar, agradecer ao Rogério que nos falou sobre a questão de moradia, de uma parceria sobre casas que nós precisamos aqui na nossa região. Falei com o Tarcísio também sobre a questão de mobilidade, que a nossa região tem tudo para ser um corredor de desenvolvimento, dos problemas que nós temos no Albano e no Lacaz, um hospital um de 120 leitos, o outro de 90 leitos, onde nós só temos 20 leitos para mais de 600 mil habitantes. Os permissionários da CEAGESP compraram essa luta, essa briga nesse momento complicado para todos os senhores aqui, e inclusive muitos funcionários, trabalhadores lá da CEAGESP moram aqui na região dos senhores. Então, eles vão colaborar com hortifruti, com pescado, com cesta básica, e então que cada prefeito, né, passe para a gente número de quantidade de pessoas que a CEAGESP, essa empresa do governo federal, vai estar apoiando todos os senhores, não vamos deixar desamparados. O Ministério da Cidadania também está presente, presidente, com equipes de assistência social, assim como foram em outros estados afetados. Essas fortes chuvas começaram no final de novembro, no estado da Bahia. A determinação do presidente Bolsonaro é atuar em todas as medidas necessárias para minimizar o sofrimento dessas pessoas.